Gente, é inacreditável. Catei, limpei. E olha que essa baixinha, como é que ela tá de carrapato, gente. Olha isso, gente. Vem cá, baixinha, vem cá. Vem, baixinha. Não, chamei baixinha. Chamei baixinha. Agora sai vocês pra lá. Como é que é, Frida? Olha só. Catei. Eu não sei de onde tá saindo esse monte de bicho, gente, ó. Só nessa cadelinha que eu resgatei. Eu não sei se vou ter força para dar banho nessa turma toda, porque muitos. Eu não sei o que fazer não, pessoal. Me ajuda. Olha, eu vou catar de novo. Olha isso aqui. Olha. Eu vou catar de novo, mas eu não sei. Eu catei, ó. Eu catei tudo. Ah, tá de novo, tudo de novo. Eu não sei.